A Praça da Feira, na Vila Abajar, foi o local escolhido para receber a primeira edição da Festa da Cidadania em 2019, que vai começar logo cedo, às 8 da manhã. Dezenas de serviços serão oferecidos ao público, tudo de graça. E 3 super prêmios serão sorteados. Uma bolsa de estudos integral para qualquer curso nas faculdades FAM Padrão. Um presentão da construção oferecido pela Irmão Soares. E um ano inteirinho de compras no supermercado Tatico. Mas ó, só leva o prêmio para casa se o sortudo estiver no evento. Os cupons e as urnas para concorrer aos prêmios estarão espalhados em vários pontos, então anota aí. Supermercado Tatico, Rua 26C, no Garavelo. E na Avenida Pedro Luiz Ribeiro, setor Bela Morada. As 2 lojas são em Aparecida de Goiânia. Na capital, os cupons podem ser encontrados nas lojas do Portal Shopping, que fica na Avenida Anhanguera, na Avenida T7, com C205, no Jardim América, na Rua do Comércio, em Campinas, e na Avenida Contorno, no centro. Você também pode pegar os cupons na loja Irmão Soares de Aparecida de Goiânia, que fica na Avenida Independência, lote 1E, quadra 9, no residencial Village Garavello. Em Goiânia, tem as lojas que ficam na Rua S5, número 303, no setor Bela Vista, e Avenida Pio 12, número 15, setor Rodoviário. E tem cupons também na Irmão Soares, em Trindade, Avenida Manuel Monteiro, número 1500, Vila Pai Eterno. As urnas também estão nas faculdades FAM Padrão da Rua T30, no setor Bueno, na unidade do Dergo, que fica na Avenida Anhanguera, no setor Rodoviário, e na unidade Noroeste, na Avenida Mangalô, setor Morada do Sol. E festa que é festa, tem que ter música boa, né não? Olha só quem vai animar o público. Matheus Camilo. Hugo e Raí. Tô me entendo agora, pelo amor de Deus, que eu vou morrer sem ela, ela é meu tesouro. David Paniago. Que você ainda não creia, deixe ele fazer. Mário e Tizil. Senhor Botequeiro, tô precisando de cuidado. E Breno Ferreira. E a menina.